Você tá com ele? Ele vai querer? A gente vai pegar só esse aqui. É, esse eu vou querer. Juliano! Qual outro você quer? 32! Juliano! 23! Isso aí era isso aqui, ó. É, então. Um beijo. Depois eu vou passar, viu? Com você. Vai ficar na sacola. Saiu o açúcar aí? Saiu não. Saiu não? Não. Difícil. A gente vai ver. Vamos abrir a primeira caixa. Qual que é o açúcar? A gente vai escolher. Isso aí, acho que é o Supra, parece. Eu tenho outro açúcar aí. Thank you.
18. Não veio?
que ver. Tudo isso aí, velho. Tudo isso aí, você começa assim. Tudo isso aí. Vamos poder se sortear quando vem, né? Chega, Zé. Chega. Tá preocupado. Não, tá aqui escondida, já até tampei ela. Vai com os números, Juliano. Juliano, vai com os números. Os outros eu guardei, esses daqui eu guardei. Mas não tem mais sorteado. Não tem mais nada. Teve nenhum número pra ser sorteado? Oi? Todo mundo foi sorteado? Teve nenhum número pra ser sorteado? Não, foi eu. Quer pegar isso? Mas os números não. Opa, vamos ver aqui. Você não tava sorteando agora? Não, mas quem não. Você juntou tudo aí dentro? É. Sorteado 24 3 1 1 0 2 já era 7 3 1 2 7 seu? Obrigado. Obrigado, obrigado, pessoal, obrigado, hein?